basta. Quando boa referência, um beijo de serrinho. Mas eu ando a sua, que lá vou no prova. Para ver se está mais claro, se está na dinha, mas não vai pôr mais isso. Foto, foto, quando eu estou a ficar com o luto, que se fizer uma chata, eu estou mais. É, wir versuchen ihn so zu machen, eine Yeshiva für nicht fromme Kinder. Nachdem wir noch ein Wort haben.